É primordial que a população tenha consciência com relação à eliminação dos criadouros, porque de 90% de combate às arboviroses se dá através da eliminação dos criadouros, através do controle mecânico. 10% apenas se dá através do uso de produtos alternativos ou do controle químico. Uma vez que eu não tenho criadouros que são potenciais para o acúmulo de água, eu não vou ter o desenvolvimento do mosquito. Então eu não vou ter dengue, zika, chikungunya ou mesmo até a febre amarela. Como essas pessoas devem fazer a eliminação do criadouro dentro da sua casa, né? Um exemplo, pratinho de planta, bebedouro de animais, materiais inservíveis, garrafas PETs, garrafas de refrigerante, garrafa de cerveja, entre outras coisas. Tudo que for material que seja potencial para a criação e a dispersão desse vetor precisa ser eliminado. Por exemplo, o bebedouro do animal. Vamos nos referenciar à questão do canino. Precisa ser higienizado e precisa ser lavado pelo menos 3 vezes por semana. Por quê? Porque os ovos ficam aderidos à superfície desse recipiente. Então não adianta só eu pegar esse potinho e virar, porque os ovos vão ficar aderidos. Então eu preciso desenvolver uma ação mecânica nesse recipiente. Eu preciso pegar uma esponjinha e realizar a esfregação desse recipiente, porque através dessa ação mecânica que eu faço, eu elimino esses ovos presentes nesse recipiente. O munícipe, por muitas vezes, ele tem receio em abrir as portas para os nossos agentes de serviço de saúde. E o munícipe, ele tem um papel fundamental com relação às ações de vigilância e de promoção, porque a gente sozinho não consegue fazer muita coisa, né? Então existe uma atividade que é desenvolvida 4 vezes ao ano, que é a avaliação de densidade larvária. Essa atividade vem mostrar para a gente quais são os bairros que são acometidos pelo mosquito Aedes aegypti e quais são os recipientes que a fêmea desse mosquito vem depositar os seus ovos. Então, munícipes, fiquem tranquilos com relação a isso. É fácil de identificar os nossos agentes de serviço de saúde. Eles vão estar sempre com uniforme e vão estar sempre munidos de crachá. Então, sozinho a gente não consegue desenvolver ações de serviço de saúde e de promoção da saúde e muito menos de vigilância. A gente precisa da participação da comunidade, do munícipe como um todo. Então, por favor, abram as portas para os nossos agentes de serviço de saúde, uma vez que a gente tem 30% do número de casas com recusas e 20% do número de casas fechadas. O Ministério da Saúde está preconizando aí um aumento de 122% do número de casos de dengue para 2019. Então, pessoal, vamos colaborar com relação à eliminação dos criadouros. Eu acho que juntos a gente combate esse vetor.